Fernando Soares Pereirão Mocelin nasceu em Santa Maria, Rio Grande do Sul, em 20 de junho de 1922, filho de João Pereirão Mocelin e Nídia Soares Pereirão Mocelin. Foi aluno do Colégio Militar de Porto Alegre, de 1938 a 1939. Nessa foto mostra o desfile esportivo no Parque Farroupilha, de alunos, em 5 de setembro de 1938, na Semana da Pátria, em Porto Alegre. O segundo, da esquerda para a direita, com uma bola branca, era o antigo aluno Fernando Mocelin. Vejam no fundo da foto o Colégio Casarão da Várzea e a Igreja Santa Terezinha. Estudou no Ginásio Estadual Santa Maria em 1940, finalizando seus estudos no Ginásio Paranaense em 1941. No outro ano, foi admitido na Faculdade de Medicina do Paraná, no curso de Odontologia. Em 1942, foi brevetado piloto civil e se inscreveu para participar do programa oferecido pelo governo brasileiro e dos Estados Unidos da América, visando a formação de novos pilotos da reserva da recém-criada Força Aérea Brasileira. Detalhe, não contou para seus pais, os mesmos tiveram conhecimento após a chegada do Fernando aos Estados Unidos. Foi para a América no final de 1942, juntamente com outros jovens do Brasil inteiro, entre eles Fernando Rocha, do estado de São Paulo, na foto o primeiro da esquerda, e João Milton Prats, do estado de Minas Gerais, terceiro da direita para a esquerda. Seu nome de guerra, Pereirão. Ele, na foto, é o único kicap branco da FAB. Seu posto, aspirante a aviador da reserva convocado. Seu número de série BO-1180. Esses jovens que foram para a América em treinamento assimilaram muito o American Way of Life, estilo americano de vida. Na maneira de vestir, gosto musical, filmes de cinema, gírias, brincadeiras e superstições. Por serem poucos, ainda se familiarizando com o idioma e a cultura, ficaram muito unidos. Aos poucos, foram se soltando, conhecendo meninas americanas que carinhosamente chamavam de garças, o mesmo apelido que davam para suas aeronaves naquela época. Com pouca idade, muita energia e estando prestes a serem enviados para a guerra, souberam aproveitar bem as suas folgas. Porém, não eram nada fáceis os treinamentos e as exigências da USAF. A árdua missão era representar bem o Brasil no exterior e serem classificados. Todos os dias havia um check-in, e muitos rapazes eram rejeitados e tiveram que retornar para suas casas. Livro de formatura da turma 44B, dos Estados Unidos, em 15 de julho de 1943. Em destaque, na imagem, ele e seus amigos Rocha e Prats. Na outra imagem, Pereirão, Prats e dois instrutores da Força Aérea Americana. Notem que os brasileiros estão com seus Silver Wings de pilotos no peito, orgulhosos, e nas mãos seus diplomas de piloto de caça. Em março de 1944, Pereirão, Rocha e Prats foram designados para treinamento avançado por 3 meses em Baton Rouge, na Louisiana, sede da 2ª Força Aérea do Exército dos Estados Unidos. Lá treinaram com os caças P-39 e P-47. Após a finalização desse curso, foram transferidos para o 1º Grupo de Aviação de Caça Brasileiro, que recém havia chegado aos Estados Unidos, após treinamento e estágio no Canal do Panamá. Quando foram recebidos pelos seus colegas brasileiros na base aérea de Suffolk, em Long Island, em Nova York, esses aspirantes aviadores da reserva, com bastante experiência na doutrina americana e com muitas horas de voo, ajudaram os outros pilotos do Brasil a adquirirem conhecimentos com o P-47, o mais moderno avião a caça da USAF. O treinamento em Suffolk foi duro. Concluindo o curso, pilotos e equipagens de apoio estavam prontos para entrar em ação. Partiram para a guerra na Europa, desembarcando no porto de Livorno, Itália, em 6 de outubro de 1944. Pereirão, agora a função de piloto de combate da esquadrilha Red, vermelha, baseado em Tarquínia, teve a primeira missão em 12 de novembro de 1944. Cartas da Guerra. As cartas mostram o lado cidadão do nosso herói. Suas amizades, saudades, amores, esperança, medo, carinho, preocupação, tristezas e experiências. Com elas conseguimos sentir o que eles sentiram. Instrumentos históricos importantes. Era tradição em todas as forças aéreas do piloto colocar o nome no seu avião. No grupo também houve essa iniciativa,
mas não foi autorizado pelo comandante Nero Mora. Apesar que Rui chamava o seu D4 de O Poderoso e o Meirinha, o seu D5, de Valente. E olhem, no detalhe, como Pereirão queria chamar o seu A6. Vejam grifado de vermelho numa carta endereçada ao seu primo. Super Galdério, ou seja, no estilo gaúcho. Na foto, o A6 do Pereirão, que foi avariado quando o piloto aviador Canário colidiu com uma chaminé numa recuperação após um ataque ao solo. O avião era bom mesmo. Durante a sua 24ª missão, em 2 de janeiro de 1945, Pereirão foi ferido em combate por estilhaço da antiaérea inimiga na sua mão esquerda, sendo afastado de voo. Recuperado, no dia 7 de janeiro do mesmo ano, sofreu um acidente numa decolagem para uma missão, recebendo queimaduras no seu rosto. Liberado novamente pelos médicos para missões, foi de ala do capitão Joel, comandante da Esquadrilha Amarela, numa missão em 4 de fevereiro de 1945. Seu líder foi abatido e também outro piloto, o tenente da reserva Danilo Moura. Pereirão, ao chegar nessa missão, estava traumatizado. 3 grandes impactos emocionais no menos de um mês. Passou por avaliação médica e foi afastado de voo, recebendo uma licença que estava atrasada, normalmente concedida após 20 missões de guerra. Foi para Roma e sul da França, com os amigos Rocha e Miranda Correia. Foi um tempo importante para sua recuperação, e nessa época surgiu a ideia de escrever um livro. Recuperado, retornou a fazer missões, com mais garra e heroísmo. O grupo precisava de todos os seus pilotos, porque não havia recompletamento, e haviam fechado o compromisso com a USAF para um número de missões necessárias para a ofensiva da primavera. A última missão do nosso herói foi no dia 1 de maio de 1945, completando 59 missões de guerra. Inclusive fez um voo com a ELO, Esquadrilha de Ligação e Observação da FAB, que estava subordinada à FEB, na Itália. Foi condecorado pela Força Aérea dos Estados Unidos com a medalha Air Medal por bravura e promovido em 21 de maio de 1945 a segundo tenente aviador convocado. Nessa foto em Pisa, o registro dos pilotos remanescentes do grupo quando a guerra acabou na Itália em abril de 1945. Pereirão está marcado. Existia a possibilidade, um rumor, que seriam transferidos para lutarem no Pacífico contra os japoneses, mas logo receberam a notícia que iriam retornar finalmente para o Brasil. Pereirão, alguns pilotos, integrantes da ELO e o pessoal de apoio do grupo retornaram de navio para casa. Nessa foto, o tenente aviador Pereirão sendo condecorado pelo ministro da Aeronáutica, Dr. Salgado Filho, com a presença do presidente Getúlio Vargas em 1945. As suas condecorações foram as seguintes: Cruz de Sangue, Cruz de Aviação Fita A com 2 estrelas, Medalha de Campanha da Itália, Air Medal dos Estados Unidos com 2 palmas, Estação Presidencial dos Estados Unidos. Nessa outra foto, os veteranos reunidos em Santa Cruz após receberem suas medalhas. De licença, retornou para Santa Maria e foi recebido como herói. Uma multidão e seus familiares esperavam ele na praça central do município, recebendo uma imponente estátua de bronze do prefeito, o pediatra Dr. Meirelles, e o carinho de seus pais e irmãos. Foi o porta-bandeira do Brasil no desfile da vitória. Após a sua licença, retornou para a base aérea Santa Cruz, no Rio de Janeiro. Pouco tempo depois, pediu baixa da FAB e voltou para sua cidade de Santa Maria, para trabalhar na joalheria do seu pai e ser instrutor de voo, chegando a ser vice-presidente do aeroclube da sua cidade. Fernando casou-se com Mafalda da Cunha Schneider, natural de Cachoeira do Sul, em 6 de setembro de 1948, passando ela a assinar como Mafalda Schneider Pereirão Mocelin. O casal tiveram 2 filhos, Ricardo e Jane. Nessas imagens, a troca de mensagens por telegrama entre Pereirão e o seu antigo comandante, o brigadeiro Nero Moura, que assumia a pasta do Ministério da Aeronáutica em 1951. Em 1961, vestiu novamente sua jaqueta de voo com o brasão do Santa Pua e foi para a base aérea Santa Maria na campanha da legalidade. Na foto, ele marcado com a jaqueta e óculos escuros. Fernando é autor do livro intitulado Missão 60, de 1963, onde relata suas experiências durante seu treinamento de voo e preparação para combate, assim como as suas 59 missões de guerra. Revela sua angústia e sua determinação a enfrentar sua própria consciência
e desafios. Assim, ele registrou no prefácio sobre a realização do livro. E assim, com esse livro, realizei mais uma missão, a última, e que denominei Missão 60. Telegrama enviado pelo Brigadeiro Nero Moura para Pereron dizendo: acabo de ler com lágrimas de emoção pelo muito que me faz recordar nossa campanha. Admirei teu estilo simples, humano e sincero, que torna a narrativa atraente e emocionante. Parabéns pela 60ª missão realizada por todos nós. Saudações, Nero Moura. Nessa imagem, o autor e o seu livro, na segunda edição, em 1971, editada pela Biblioteca do Exército e a Companhia Brasileira de Artes Gráficas. Ele, com os veteranos reunidos em 22 de abril de 1979, na Base Aérea de Santa Cruz. Foi convidado pelo comandante da Base Aérea de Santa Maria e realizou um voo de Chavante AT-26 em 1978. Fotografia dos veteranos do Santa Pua no apartamento do Brigadeiro Nero Moura. Pereron, de camisa branca, sentado ao chão, na frente do nosso eterno comandante. Na outra foto, os gaúchos Assis e Pereron juntos, num encontro dos veteranos. Um dos registros durante a entrega da Citação Presidencial dos Estados Unidos na Base Aérea Santa Cruz, em 1986, com os veteranos e amigos Eudo, Correia Neto e Assis. Mafalda Schneider Pereron Mocelinho e seu marido Fernando, dançando num baile. Ela foi uma renomada decoradora no Rio Grande do Sul. O casal passava o verão em Torres, praia no litoral norte do estado, onde tinha uma linda casa na beira-mar. Nosso herói nos deixou no dia 5 de junho de 2001 em Porto Alegre, após uma longa enfermidade que o convalescia desde 1993. Sua família seguiu seu desejo na sua despedida. Ele queria algo diferente, mais parecido com os funerais dos Estados Unidos e da Europa, onde serve um coquetel com champanhe e bebidas, com música e, é claro, não poderia faltar o vídeo recém-lançado do documentário Santa Pua, de Eric Castro. Quero uma despedida feliz e nada triste, como comentou ele a sua esposa anos antes. Seu livro, Missão 60, está na terceira edição e é considerado uma das leituras obrigatórias da Academia da Força Aérea Brasileira. Sua família apoia o nosso projeto Museu da Vitória Brigadeiro Nero Moura, que o nosso herói, Fernando Pereron Mocelin, continua a missão, dando exemplos para as futuras gerações. Adelphi, Tenente Pereron, Santa Pua, Brasil, jamais será esquecido.